Mãezinha do céu, em tua proteção, ó guarda meus pais e a todos meus irmãos. Azul é teu manto, branco é teu véu. Mãezinha, eu quero te ver lá no céu. Mãezinha, eu quero te ver. Olá, tudo bem com você? Hoje, mais um encontro, nosso 7º encontro. Hoje, digamos, um encontro especial, pois no encontro de hoje nós vamos falar de Maria. Maria, a mãe de Jesus. Nós temos uma imagem aqui de Nossa Senhora de Fátima, né? Para a gente lembrar que ela é a nossa mãe. Para iniciarmos, vamos traçar o sinal da cruz sobre nós. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Como nós vamos falar de Maria hoje, vamos pedir a sua proteção. Vamos pedir o seu manto sagrado sobre nós, sobre nossa família e sobre o mundo inteiro. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Como eu disse, hoje o encontro é especial, pois vamos falar de alguém especial. Hoje é o 7º encontro, ele está na página 38 do livrinho. E ele diz assim: Maria, Mãe da Igreja. Você está lembrado que nós estávamos nos encontros passados falando sobre a igreja? Como a igreja se formou, quem foi os primeiros a disseminar a palavra de Jesus pelo mundo, que foram os discípulos. Nós falamos dos membros, que Jesus é o corpo da igreja, Jesus é a cabeça da igreja, nós somos os membros. E hoje nós vamos tratar Maria como mãe da igreja. Por que mãe da igreja? Porque Maria é nossa advogada, é nossa mediadora, é nossa auxiliadora, é nossa protetora. Então Maria, ela tem algo especial. O que é especial? O sim que ela disse a Deus, para ser a mãe de quem? A mãe de Jesus. Então, assumindo ser a mãe de Jesus, ela já se torna o quê? Especial. Lembramos de Maria aos pés da cruz, lembramos de Maria educando Jesus, lembramos de Maria cuidando de Jesus. E se ela é a mãe de Jesus, ela também é nossa mãe. Sendo nossa mãe, ela é o quê? Mãe da igreja. Nós vamos ver um texto bíblico que fala um pouquinho de Maria. E também, neste momento, nós vamos pedir que Maria, que é a nossa mãezinha do céu, que ela nos faça entender, que ela nos faça compreender a mensagem que Jesus tem para nós neste dia. Hoje a leitura bíblica é João, capítulo 19, versículo 25 e 27. Vamos ouvir? Diz assim: junto à cruz de Jesus estavam de pé sua mãe, a irmã de sua mãe, Maria, mulher de Cleófas, e Maria Madalena. Quando Jesus viu sua mãe e perto dela o discípulo que amava, disse à sua mãe: mulher, eis aí teu filho. Depois disse ao discípulo: eis aí a tua mãe. E desta hora em diante o discípulo a levou para sua casa. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Então, neste textinho bíblico,
ele diz o seguinte: Jesus amava sua mãe e Maria estava lá aos pés da cruz. E Jesus, como forma de proteção, quis deixar alguém para acolhê-la. E quem que ele escolheu? Ele escolheu um de seus discípulos, que foi João. Então, nesse textinho ele diz assim, que João pediu que João cuidasse de Maria e que Maria fosse a mãe de João. Então Maria, mãe de Jesus, foi fiel até a morte de Jesus. Ela estava sempre presente. Aos pés da cruz, assume ser mãe da humanidade, ser minha mãe, ser sua mãe, ser nossa mãe. E João? João foi o apóstolo que seguiu Jesus a ponto de acompanhá-lo até a morte na cruz. Diante do pedido de Jesus, ele assume o papel de filho de Maria e tem como resposta o seu amor de mãe. Então Maria continua nos amando, continua nos protegendo, nos auxiliando, né? Advogando por nós. Para você, o que significa Maria ser mãe da igreja? Maria, como mãe, intercede a Jesus em favor dos seus filhos e da igreja. O que você pediria para Maria hoje? Qual seria a sua conversa com Maria hoje? Maria tem muitos nomes, nós conhecemos por diversos nomes. Nós temos aqui Nossa Senhora de Fátima. Talvez aí na sua casa tenha outro título de Maria, mas é a mesma, é a nossa mãe, é a nossa protetora. Então hoje nós vamos meditar sobre Maria. Por hoje é só, até o nosso próximo encontro.